Vai. Ida ao cinema. Se ele acertar, tá, iogurte. O que é? Orgulho. Você ganhou uma ida ao cinema! Uhul! O que você falou? Você ganhou uma ida ao cinema. Próximo. Suco de laranja. Laranja? É. Chocolate? De uva. Muito bem. Eu já sei, todinho. Todinho? Água de coco é todinho? Não sabe? Então pula pro próximo. Fantasia Pantera Negra. O que é isso? É leite. Leite? Muito bem, você ganhou R$20. E esse eu quero. Era a fantasia do Pantera Negra. Eu não entendi, não. Já foi sua vez. Ah, Vai pra próxima. Vai pra próxima. O cara ganhou 3 coisas.